Olá, eu sou Amanda Nunes e estou aqui com o professor de teatro, Leonardo Santa Rosa, para saber como o teatro pode ajudar um profissional jornalista. Olá, tudo bem? Bem, por que que eu acredito que ajuda demais um profissional jornalista, né? Uma pessoa que vai se enveredar nesta profissão. O teatro é a para mim, como sempre acreditei, é a principal ferramenta da comunicação. Por quê? Trabalha a expressão facial, trabalha a expressão corporal e principalmente a expressão verbal, a oratória. O teatro ele necessita o tempo inteiro ser aceito pelo público. De que forma que ele é aceito? Ele é aceito pelo que ele representa, da forma como ele está apresentando o seu personagem diante do público, da forma como ele está apresentando o seu texto, aquilo que ele decorou. Então ele tem que mostrar, ele tem que fazer com que o público acredite naquele personagem que ele está defendendo, naquilo que ele está falando. Então o teatro ele se torna uma ferramenta completa para todas essas manifestações, né? Manifestações humanas. Então o teatro é uma representação humana, por isso que eu acredito que ele pode colaborar para todos os veículos de comunicação. Ele pode, desenvolver o jornalista a fazer uma pergunta e adicionar credibilidade ao jornalista. Exatamente, ele trabalha o convencimento, né? Então ele é como você disse, ele dá credibilidade utilizando uma máscara correta, uma máscara pertinente àquela situação. É assim que o ator trabalha, né? O ator ele tem que vestir uma máscara, não é uma máscara, é uma máscara de um personagem, né? Ele tem que vestir uma máscara, ele tem que ter um sentimento definido como correto, como certo. Então o jornalista, por exemplo, ele precisa dessa credibilidade diante do público para que ele tenha a aceitação. E o ator ele trabalha isso o tempo todo, da hora que ele sobe no palco até finalizar um espetáculo, ele tem que ser convincente para a plateia. Caso contrário, a plateia não vai gostar do espetáculo, não vai acreditar na atuação dele. Então, é assim que eu acredito que vai colaborar com um profissional da área. Obrigada, Leonardo. Imagina, Amanda. Espero que tenham gostado.